Eu! Que vou desenhar o seu nome num piso gigante! Olha isso, Brasil! A Helena pediu pra eu desenhar o nome dela na cor rosa, com letra cursiva, e pediu pra eu decorar com algumas estrelinhas. E o resultado ficou lindo! E sim, eu tô desenhando o nome dela num pedaço de piso. É sério! Olha o tamanho desse piso! Ainda bem que existem essas máquinas perfeitas e gigantes da Cortag, que me ajudam a riscar os pisos e cortar no tamanho que eu quero. Olha isso aqui, fica perfeito! As máquinas deixam tudo retinho e o piso que era gigante ficou pequenininho assim pra eu transformar em quadrinhos. Peguei a carrinhola da Cortag, repus todos os quadrinhos e agora bora pra mais nomes. O Murilo pediu o nome dele com caneta preta e pediu pra eu fazer uma decoração com estrelas porque ele adora brilhar. Olha esse efeito! Usei de novo a máquina da Cortag pra cortar esse piso aqui mais escuro. E eu usei tinta cromada pra fazer o nome